Fala galera, beleza? Estamos hoje aqui novamente com mais um vídeo de GTA V Roleplay, só que eu preciso fazer essa introdução antes de iniciar o vídeo, só pra vocês não ficarem perdidos aí no tempo, tá? Essa daqui vai ser uma nova série que eu vou jogar como policial, portanto, apenas como policial nessa série. Não é a vida do Irineu, vai ser um personagem novo que vocês vão conhecer aí. E os episódios vão ser simplesmente... Cada episódio eu vou atender algumas ocorrências, vai ter situações engraçadas, situações tensas. E vamos ver como é que eu vou sair, como é que o meu personagem vai sair aí que eu criei, ok? Então, ó, por enquanto essa série ainda não tem um nome fixo, eu tô pensando ainda, mas se vocês tiverem uma sugestão, escrevem aí nos comentários que eu posso pegar e eu vou dar os créditos pra quem deixar um nome legal aí, beleza? Então é isso, gente. Valeu aí. Fiquem com o vídeo. Bem, pra quem não sabe, meu nome é Pedro Peçanha. O que que tá acontecendo aqui? Pera aí. Tá tudo bem aí, senhores? O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui? Rapaz, aqui, rapaz, eu fui pegar meu Samu aqui pra sair, aí ele foi, me tirou dentro do carro e me jogou no chão, rapaz, esse viado aí, ó. Conheço esses aqui já de outras bandas, pode deixar que a gente se acerta aqui, seu doutor. Tá certo? Tá bom, rapaz. Muito obrigado, dia, viu? Nada. Vovô, ô vovô. Ainda... A sorte aqui, dentro. Rapaz, é que é na minha sala de taekwondo, aí eu tive que dar um hack no xiri nele. Pois não, fala aí. E tem como dar bom, aquela carona pro... Deixa eu vir pra cá. Meu nome é Pedro Peçanha, eu sou soldado aqui da Força Tática dessa cidade. Fui contratado aqui, na verdade, pra manter a ordem, né, nessa linda cidade que tá sendo aí tomada pelo crime. E hoje é meu primeiro dia de trabalho aqui. Vamos lá ver aqui. Mas o que tá acontecendo aqui, meu amigo? Vamos ver se tem alguém aqui trabalhando comigo. Chegar aqui na delegacia. Os policiais aí. Oi, Steve. Oi. O senhor vai patrulhar? Vamos. Cheguei agora aqui. Eita. Isso, patrulha ali com o Lotus, que ele tá com a GoPro. Com licença. E eu preciso dar um QTO aqui que eu tomo muita febre, muito beleza? Obrigado. Vai lá. Valeu. Tchau, seus policiais. Desculpa pelo soco. Ô, louco, que é isso? Senhor. Eu tive um smile ali dentro da DP. Eu ia tirar meu porte de arma. Valeu. Onde vocês podem me ajudar? Então, rapaz, no momento a gente não tá tirando porte de arma. Porque a cidade tá bem movimentada e tem pouca viatura aí de patrulha. É, mais à tarde, é capaz que a gente esteja tirando aí, volte a tirar os portes de arma aí. É, amigo, tem que esperar o comandante. Ele falou pra gente dar uma pausa aqui e voltar mais tarde, tudo bem? Tá bom. Volta daqui uma meia hora e a gente tenta resolver pra você. Tá bom. É... Boa tarde, senhores. Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde. Ótimo. Só esperando aqui os chamados, né? Tá tranquilo a cidade aí hoje? Vamos patrulhar. Bora. Não tá não, hein? Te falar que tá tendo ocorrência pra todo lado. É, a gente tá tendo uns probleminhas aqui que a gente fica um pouco oficial na cidade aí. É, precisando de SAMU, sabe que só chamar. Valeu. Vamos lá, que a cidade tá em perigo aqui. Vamos lá, primeira ocorrência, parece que tem um carro roubado. O QRO é de um carro abandonado ou é roubado? Eu não li aqui direito. É carro roubado. Vamos lá. Sou policial? Pois não. Fala pro senhor. Fui aqui pegar meu carro, né? Aí parou dois caras de moto aqui encapuzado. Pelo jeito estavam saindo pra fazer um assalto aí. Saíram de moto pra aquele rumo ali, ó. Aquela rua. Ah, sim, como que era a moto do cidadão? Um era verde, camuflada. Grande porte. Verde camuflada? Aí. Isso, exato. Uma das motos, né? A outra, se não me engano, era vermelha. Desconfio que seja membro de gangue. Oi? Passaram pela gente lá. É, era aquele lá mesmo. Bom, a gente vai atrás deles. Beleza, senhor? Ok, boa sorte aí. Obrigado.
fazer uma ronda aí, Mike. Vamos. Fica de olho nesses caras. Vamos ver perto dos bancos aqui. Com certeza eles vão fazer roubar banco. Vamos dar uma volta aqui pela praça aqui. Sempre fica vagabundo na praça. Vamos falar ali com eles que estão esperando ali, ô Lotus. Vamos falar. Boa tarde, senhores. Bom dia. Bom dia. Ô, meu amigo ali quer comprar o porte de arma. E aí, pessoal? Bom dia, senhores. Eu acho que eu já tinha falado com vocês no caminho ali. Sim, sim. É, questão de porte de arma, senhores, é com o nosso comandante. A gente estamos sem permissão momentânea de dar o porte de arma. Seria o coronel, né? O coronel Alisson, que estaria vendo esse sobre o porte de arma. É que eu já tinha comprado meu porte de arma, aí ele falou que era com qualquer um de vocês. Não, a gente recebeu outra ordem agora há pouco. Ah, entendi. Porte de arma, a gente tá tentando controlar o fluxo de porte de arma na cidade. Pra não ocorrer muitos homicídios, rouba banco, esse tipo de coisa. Exatamente, vai ter uma planilha aí certinha. Vocês estão num? Sim. Ô, seu polícia, não faz isso comigo não, tá vendo meu tamanho aqui, polícia? Não, é porque meu amigo aqui, mano, ele sofre muito bullying, tá ligado? Aí ele quer se defender. É, seu polícia, isso daqui é pra pura defesa, eu nunca, longe de mim, atirar em alguém inocente. É só pra defesa, é só pra assustar. Ó, meu amigo, o que eu posso te indicar é pra você fazer uma academia, fazer uma arte marcial por enquanto, pra defesa pessoal. Não, mas não tem como, eu tenho problema na tiroide. Eu já fiz cirurgia, porra toda, eu engordei tudo de novo. Poxa vida. Não tem vida. Como, só por isso. Mas tem que aguardar o comandante. Eu tô com dor nas costas, como que eu levanto? Olha... No hospital lá, pô, eles resolvem isso aí, né? Vai me dar um chute nas costas. Não, velho, tu vai morrer. Ah, vai doer, pô. Não, eu não faria isso com uma dama. Aqui, problema nas costas é coisa séria, a gente não pode brincar, não. Já tive vários problemas. Então vamos lá, Mekinosh, depois ele volta aí quando tiver o cara aí. Ah, pelo amor de Deus, a gente precisa tirar esse porte agora, pô. Eu já cheguei, já cansei de sofrer bullying. Eu saí da minha cidade por causa do bullying, da polícia, por favor. Defenda aí, velho. É só o comandante coronel aqui que tem o acesso ao sistema, a gente não, não infelizmente, aqui, né? Não olha pode aqui, fazer olha nada. Olha aqui, ó. Essa aí, aqui, ó. Para, desgraça, não. Que isso aqui, velho? Pô, seu polícia, eu fiquei um pouquinho chateado agora, eu esperava mais, sério mesmo. Não, pô, esses carros aqui chateado não, aqui, mas véio. É que infelizmente a gente não tem autorização. Tipo, eu morei 22 anos lá na minha outra cidade, né? Vim pra cá agora, falei, pô, essa cidade aqui é livre, pô, e tal, como é, né? Que levanta? Aí cheguei hoje, falei, pô, a primeira coisa que eu vou fazer nessa cidade é arrumar um emprego, que eu já consegui, né? E agora sou advogado, honesto, defendo todos os casos. Você aí é agora advogado? Falei o quê? Pô, vou tirar. Eu sou advogado, você pô. Você tem a carteirinha da OAB? Você pelos meus óculos aqui, ó. Como é o nome do senhor? Veio pra caramba. Aí eu tava como? Querendo tirar uma arma, né? Falei, pô, não vou usar uma arma sem um porte, obviamente. Aí fui querer fazer os bagulhos tudo certo e tal, aí chega aqui, eu não consigo. Aí eu vou continuar sofrendo bullying lá no meu trabalho. Aí, ué, coisa, aí é muito chato, né? Você tem que entender pelo meu ponto de vista ordens, também. Senhor, caraca, mano. Tá eu e Steve aqui. Agora eu que vou abordar os malucos, hein? Minha primeira abordagem aqui, ó. Pedro Peçanha vai representar. Falar grosso aqui, rapaz. E... Favela, mano. Ih, rapaz. Aí é complicado. Aí é complicado. Teve disparo. Sim, por arma que de área fogo. De risco, certo? Certo, certo. Então, já fica apontando a arma pra fora aí com a pistola. Vamos subindo com cautela. Vamos descer da viatura aqui. Vamos fazer barulho, vambora. Vamos lá. Caraca, velho. Essa área aqui é tensa, hein? Fica atento. Pega essa escada aí que eu vou pegar aqui, mas espera aí, quando eu chegar lá na frente. Pode crer. Vem, pode subir. Subi na favela no primeiro dia. Tava tendo tiro mais pra frente. Disparo de arma de fogo aqui. Só tá eu e o Steve aqui hoje, em patrulha. Minha cidade tá um caos, meu amigo. Meu amigo, é uma tensão só de você subir esse morro aqui. Você não sabe o que te espera. Favela aqui é um local... Pega fuzil na mão. Dá na maior que esse MG.
Beleza. Aí seis caras pra você pegar aí. Cara, que teve briga lá na frente. Vai, vamos nesse, vamos ver. Essa briga lá tá mais intensa. Vai, vai, vai. Bora. Tem que dar a volta no mapa, vai. Caraca, moleque, teve briga lá. É longe pra caramba, hein? Vamos descer o sarrafo nesses vagabundos aí que estão aí de bobeira, velho. Só causando na cidade, hein? Sério, os policiais? Eu fui feito de repente, ó. Agora? Pode falar comigo aqui, meu amigo. Eu fui feito de refém, senhor. Foi feito de refém? Então, de refém. Na favela. O senhor Samu, você é Samu, né? Sim, eu sou Samu, eu estava até de VTR no local. Ah, isso aí tá errado, hein? Muito errado isso aí. Eu trabalho de VTR aérea, senhor. Eu tenho uma... Como eu ando com a GoPro escondida aqui, eu tirei uma foto. Ah, é? Depois você manda lá pra prefeitura, se é que você me entende, eles podem te ajudar nesse caso. Mas o que a polícia pode fazer... Muito bugado, mano. O que a polícia pode fazer por você? Você lembra de alguma característica aí dos bandidos, alguma coisa assim? Dos meliantes? Senhor, não querendo ser muito assim, um deles era baiano. Ele portava baiano. Uma 12, senhor. O que, que você quer dizer com baiano? Ele tinha um sotaque, ele... Como que é? O nome dele, ele apelido? Tinha um sotaque, senhor. É, não. Ele tinha um sotaque baiano. Ah, é? Você lembra, baiano, assim, a roupa que ele tava vestindo? Cabelo, alguma coisa senhor, assim? Posso consultar aqui a foto? Todos estavam mascarados, mas pode. Se eu não me engano, eu tenho a roupa. Vou consultar aqui a foto rápido. Vê aí na sua GoPro. Inclusive, isso daí depois você pode levar lá pro coronel dar uma olhada. Ele pode... Ver o que ele pode fazer. Um estava de calça jeans. Calça jeans. Um estava de calça jeans, casaco cinza. O outro estava com a calça, com uma bermuda camuflada, um estilo de um paletó preto e uma máscara preta, senhor. Máscara preta? Tá. Eu anotei aqui. É, sim, senhor. Entendi. Então, olha só, eu anotei aqui a... Eu vou anotar aqui as características que o senhor me passou. Ah, e um estava com um terninho preto com listras cinzas, senhor. Ah, eram três ou quatro no total? Três, senhor. Mas eu acho que tinha mais alguém, senhor. Tá, eu vou anotar, a gente vai ficar de olho nesses caras aí na cidade. Eles fizeram ficar assim, entrar dentro de um carro. O carro, eu já vi ele várias vezes na cidade, é um carro verde. Verde? Que modelo, talvez você lembra? Se eu der uma volta na viatura com... eu não sei o modelo, senhor. Se eu der uma volta com o senhor na viatura e a gente vê ele, eu consigo reconhecer, senhor. Ah, mas agora eu tenho que esperar meu parceiro aí. Bom, mas eu acho que por enquanto você me passou as características aqui, eu vou ver o que eu posso fazer pro senhor. A gente vai ficar de olho aí nesse pessoal aí que tá com essas características. Se eles forem avistados, eles vão ser abordados e a gente vai seguir com o processo, beleza? Tá bom, senhor. Eu, se eu ver eles também, eu vou ligar pra polícia. Ok. Passa por ali, amigo. Desculpa aí, tá na frente do caminho. Olha o jeito que esse cara tá dirigindo, senhor. Pra mim tá normal, ele não tava no banco. Oi? Não, nada não. Pode seguir. Olha como que ele tá dirigindo. Olha ali, senhor, como que ele tá dirigindo. Ele tá com alguma coisa debaixo do banco dele, onde ele senta. Talvez seja uma pistola. Vou lá, senhor. Vai lá, bom trabalho.